Hi guys, how are you? How are you doing? So today is July 2030, okay, 2020. Here we have here in Colégio Alexandra. Open your book to page 60, please, 60. Okay, open your book to page 60. That's nice. So good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. I love you all. I love you all. So here we have some exercise to correct, please. Let's correct together. Let me take my book here. That's nice. So our book here. Plus, plus, plus. Let me see. One more. Plus. Excellent. I don't need to be here. Não preciso estar aqui. So that's nice. Look, sync and choose. Look, sync and choose. Okay. So read, look, and complete the exercise number 9. Hairs. What's the meaning of hairs? Hairs. Lebres, né? So hairs can run fast? Yes. Hairs can run fast. Here. Okay. That's nice. So ferrets. What's the meaning of ferrets? Do you know what is a ferret? Let's see if ferret. Here we have a ferret. Ferret. Okay. Here we have a ferret. Good morning, guys. O som tá mais ou menos? Melhorou agora o som, galera? Acho que o som melhorou, né? Pode ser que o pessoal aqui da rua também esteja fazendo um barulho e isso atrapalha um pouco, mas ferret, ok? We can see ferrets. So ferrets can sit on shoulders? Yes, ferrets can sit on shoulders, ok? Beavers, castores, né? Beavers can swim? Yes, beavers can swim. And crickets can dance. What is cricket? So let's see what is a cricket. I know. Here we have a cricket. Oh, it's an insect. Oh, a cricket. Cricket. Oh, here we have a green one, a cricket. Um grilo, ok? That's nice. That's nice. So, crickets can't dance, okay? Crickets can't dance. So, let's see the answers here. We have the answers. Okay. Hares can run fast. Ferrets can sit on shoulders. Beavers can swim. And crickets cannot or can't dance. Okay? Hares can dance. No, hares can run fast. Crickets can run fast? No, crickets can jump. Okay, jump. Excellent, that's nice. Okay, here we have the answer, okay, and now we are going to listen our track. Lambs can climb high mountains during daylight. No.
Ooh, let's listen again. Lambs can climb high mountains during daylight. Lambs can climb high mountains during daylight. Here we have the sentence. Oh, lambs. Presta atenção que eles não pronunciam o B. Lambs can climb. O formato da boca fecha para fazer o B, mas não sai o som. Lambs can climb high mountains during the daylight. Light. Então aqui nós temos sons mudos. Ok? Lambs can climb high mountains during daylight. Ok. So. Okay. So let's insert the image here. So okay, let's listen again. Oh, sorry. Lambs can climb high mountains during daylight. Okay. Lambs can climb high mountains during daylight. During daylight. Aqui o exercício era só pra gente repetir, ok? So, go to the next page. Please, 61. Look and check. Pay attention to that, please. I'm going to ask it in the test. Eu vou perguntar isso na prova, beleza, galera? Vou perguntar. Então, esse tipo de texto é o quê? A letter, a map, or a quiz? Né? Então nós vamos ver o texto e eu vou perguntar para você que tipo de texto é. Isso é uma resposta que vai valer um ponto e tem aluno que vai errar porque é muito simples, tá bom? The text is a letter, the text is a map, the text is a quiz. So, read and write S and or F, ok? Pergunta: letter, map or quiz? A quiz, of course, né? So here we have a quiz. Okay, so here we have a quiz. That's nice. So here we have a quiz. Nice, excellent. So let's read together. How much do you know about Canadian animals, science or fiction? Beavers can build canals and water barrages. Yes or F? Science or fiction? Você acha S for science, F for fiction? Vocês acham que o castor consegue? Vamos ver aqui. Desculpa, abandonei você. Vai ter sim. Pra mim tá melhor. Pro, acerta. É só correção. É, nós estamos corrigindo os exercícios aí. Nós vamos falar um pouco sobre o que vai cair na prova daqui a pouco. Beleza, Bruno? Ótimo. Tá? Então, beavers can build canals and water. It's a science or a fiction? Science, ok? Raccoons can see colors very well. A gente teria que pesquisar, né? A gente não sabe se é ciência ou não. Que tal a gente ver esse vídeo aqui antes? Será que é um vídeo? Espero que seja um vídeo. Acho que é o vídeo do... Desculpa, acho que eu não pus o vídeo para vocês verem. Vamos colocar de novo. Mil perdões.
So cute. That's nice. Ursinho subindo, bonitinho. So, raccoons can't see colors very well. It's a science, né? Os raccoons realmente não conseguem ver cores muito bem, ok? Raccoons cannot see colors very well. Ok? Third, fox can't see in the dark. Fictions. Fox can see in the dark. Os lobos conseguem ver à noite. A gente viu um vídeo sobre, né? Então, fox can see in the dark. Okay. Four, Canadian salamanders can't sleep for more than 4 hours. Fictions, né? Canadian salamanders can't sleep for more than 4 hours. Okay? And wood frogs can tolerate extremely cold temperatures. Wood frogs can tolerate extremely cold temperatures. That's science. It's true. It's science, okay? And moose can't be domesticated. Fictions, né? Moose can be domesticated, okay? And mother wolves can have 14 baby wolves. Science, né? Mother wolves can have 14 baby wolves. And squirrels can fly. Fictions. Squirrels can climb, né? Okay? So, just a second. Okay, that's nice. So here we have the answers, okay? Não, vamos. Tá aí, ó. Science, science, fiction, science, science. And fiction. Tá lá no nosso na nossa luzinha. Ok? Fictions and science. Muito bem. Tá aí, vocês vão receber o PDFzinho no final da aula, beleza? That's nice. Then last page. So, interview. Just a second. Okay, interview. Interview. Can you dance samba? Você consegue dançar samba? Can, no, I can't. Can you? Yes, I can. Sim. Então, você consegue dançar samba? Não, não consigo. E você? Ah, eu consigo. Ok? So, find someone who can climb trees. Tem alguém aí who can climb trees? Someone there who can climb trees. Tem alguém aí que consegue subir em árvores? Por favor, fale no nosso chat. Ok? Fale no chat e a gente vai anotando aí os nomes. Ok? Tem alguém que consegue subir em árvores? Legal, legal. Então, o PDF da prova, galera. O conteúdo da prova é muito simples, né? Vamos falar rapidamente dele. Temos bastante tempo até o final da aula. Nós acabamos de ver aí o exercício da página 62. Vamos tentar responder um pouco sobre aí. Eu já vou falar da correção para vocês, beleza? Da revisão, na verdade. Então. Tem alguém aí que consegue subir em árvores? Someone who can climb trees? Alguém consegue subir em árvores? No, I can't. Ok. Matheus can't climb trees. Alguém sobe? Someone who can climb trees? Ai, gente, que preguiça de responder no chat. So, I need someone who can dance samba. Pô, se ninguém, se todo mundo dizer não, se todo mundo disser não, não vai ter. Então pode colocar aí. Alberto can climb trees. Alberto can climb trees. Eu subo em árvores. Sou gordinho, mas subo. Quem é Alberto? Alberto can climb trees. Pode anotar aí.
Enzo. O Enzo dança samba ou o Enzo sobe em árvores? Oh, Beatriz, that's nice. So, copy in your book. Beatriz can dance samba. Por favor. Beatriz can dance samba. Congratulations, Beatriz. Okay. So, who can draw a bear? Quem consegue desenhar um urso? Who can draw a bear? No, I can't, Gabriela. Marcela, you can dance samba or you can draw a bear? Can you draw a bear? Can you draw a bear? Who can draw a bear? Quem consegue desenhar um urso? Marcela, can you draw a bear? Or can you dance samba? Yes, Murilo. There will be a PDF for you. Mateus can draw. No, draw. Mateus can draw bear. Marcela, can you draw bear or can you dance samba? No? No answers. So the next one. Who can play handball? Who can play? Quem consegue jogar handball? Who can play handball? Okay, Gabriel. Who can play handball? I thought Marcela can draw bird as well. Okay, Marcela can samba. Okay, Marcela. Marcela can dance samba as well. Olha a palavra também para o final de frase, ó. As well. Okay? Marcela can dance samba as well. Okay, yes, play the guitar. So Murilo can play the guitar. Okay? Tocar violão, né? Guitar é violão, beleza? E guitarra, professor? Electric guitar, ok? Murilo can play the guitar. That's nice. That's nice. And Murilo cannot. Murilo can't play handball. Ok? Murilo não consegue tocar. Não, desculpa, não consegue tocar? Não consegue jogar handball. Ih, tocar. Tá louco, Alberto. So, let's see. Who can sing in English? Who can sing in English? Quem consegue cantar em inglês? Murilo can play. I can play handball as well. Murilo can play guitar. That's nice. Who can sing in English? Quem consegue cantar em inglês? Olha, eu respondi aí no chat. Eu quero ver essas páginas escritas, hein, galera? Quero sim, hein? No.
Anita can sing in English. Anita can sing in English. I don't like her, but Anita can sing in English, okay? So that's nice, that's the end. So let's turn the page, vamos mudar a página. A próxima atividade aí é essa atividade aqui. Write about you, then guess the false information. Então é para escrever sobre você, tá? Então, I can, daí você vai escolher o que você consegue fazer, escolher três coisas que você consegue fazer e vai escolher três coisas que você não consegue fazer, ok? Esse é um exercício pessoal, vocês podem fazer, vai ficar bem bacana, tenho certeza. Workbook, page 64, activity 1. Então, por favor, workbook, eu consigo, se eu não consigo. Modelo, é Alberto Colégio Alexandra, tá? Alberto Colégio Alexandra, @gmail.com. Roberto Colégio Alexandra, beleza? Muito bem, então vamos lá. Name the animals. Então, essa atividade que eu estou passando aqui para vocês, ó, tá aí. Workbook, page 64, activity 1. Ok? Tá aí. Vamos fazer junto. Name the animals that start with the letter. Então, que é para pôr o nome dos animais que começam com as letras específicas, beleza? So, with B. Here we have a bear. Bear. What else? Que mais? What else? And beaver. Here we have a beaver. Okay? Beaver. Okay, with letter S. Letter S. Salamander. Oh, a nice salamander. Just a second. Hold on. Let me. You don't need to see me. Okay. Salamander. And squirrel. Squirrel. Caxinguelê, né? Como vocês dizem aqui em São Paulo. Squirrel. Okay. With letter F. Fox. And frog. Here we have a beautiful white frog, green frog, okay? And letter R, raccoon. Raccoon. Okay? So, bear and beaver, salamander and squirrel, fox and frog, raccoon. Submit. 10 of 10, guys. Ok, acertamos tudo. Então, por favor, aí tomem nota. Beleza? Muito fácil. Depois você assiste caso você tenha perdido essa atividade. Opa, eu fiz atividade 2. Vamos lá, atividade 2. Não. Não, Murilo, não precisa não, tá? Só se você quiser. Vamos estudar para a prova que a gente ganha mais. So, look and complete, ok? Look and complete. The kids can climb the trees, ok? Ride a bike. Andar de bicicleta, ride a bike. Patinar, né? Roller skate. Ok? Climb trees, ride a bike, roller skate. 10 of 10. Ok? Activity. Agora sim, hein, galera. O próximo exercício, ele é o exercício padrão prova. Presta atenção no próximo.
Workbook page. Okay. Can bears climb trees? Yes, they can. So, raccoons swim? Yes. A pergunta é para uma resposta com yes. Então, provavelmente é can. Okay. Can raccoons swim? Can swim. Can raccoons swim? Okay. Yes, they can. Your sister play handball? Can your sister play handball? Sua irmã consegue jogar handball? No, she can't. No, she can't. So, let's read together. Can bears climb trees? Yes, they can. Can raccoons swim? Yes, they can. Can your sister play handball? No, she can't. Submit. 10 of 10. Excellent. The next one. Here we have a chart. Sing, dance, write, play soccer, and play drums. Se você quiser tirar foto da atividade da página 62, exercício 14, me mandar, fique à vontade, beleza? Importante que a gente saiba que vocês estejam conseguindo escrever. Quando a gente voltar para a aula presencial, eu vou visitar os cadernos de vocês e quero ver se vocês estão fazendo ou não. O caderno, né? Tem que ter, isso tem que estar registrado em algum lugar. Tá bom? Vamos lá. Sing, Ellen cannot ring. Sing, Ellen can't sing, David can't sing, Carrie can't sing, Max can sing, and you can sing or no, you cannot sing. So, Ellen can dance, David can dance, Carrie cannot dance, and Max can dance. Então, aqui é para descobrir o que cada um consegue fazer. E a gente vai montar as frases, ó. Ellen and David can dance, but they can't sing or play soccer, tá? Carrie and Max, vamos ver o que eles fazem juntos. Can. Opa, deixa eu ver se tô. Ah, tá certinho. Can sing. Ok? And play the drum. And play the drums. Ok? Ok, play the drums. Carrie, play the drums. And David, play the drums. Ok? And both. Carrie and Max, sorry, Carrie and Max sing can, okay, but they cannot, but they can't ride a bike. Okay, but cannot. So now, Alan, David and Max. Isso aqui é um exercício típico que vai cair na prova, hein, galera? Presta muita atenção nisso aqui. Alan, David and Max. Alan, David and Max. Coisas que eles conseguem fazer juntos. Can dance, ok? So, can dance. But they can't. But they can't. Play soccer. Okay? And the last one exercise. Esse aqui é uma resposta pessoal. Então, eu, como sou muito bom, eu vou dizer. Esse aqui é pra mim, hein, galera? Vou escrever até com letra maiúscula, que esse aqui é o professor Alberto. Então, I can dance and sing. But I can't play soccer or play the drums. Tô falando de mim.
Tá bom? Você faça o seu aí. 10 de 10, e aí tem as minhas respostas pessoais. Beleza? Faça o exercício. Tranquilo, né? Beleza? Mister aumenta o quê? Vamos lá. Vocês não estavam vendo? Vamos voltar lá no exercício, então. Ah, acho que era isso. Ah, entendi. Então vamos lá. Eu entendi agora. Não estava dando para ver. So, Carrie and Max can sing and play the drums, but they can't ride a bike. Alan, David and Max can dance, but they cannot play soccer. Ou can't play soccer. Tá me ouvindo? Ou não? Ou vocês não estavam conseguindo me ouvir direito? Agora melhorou? Agora melhorou? Deixa eu ver aqui o que está acontecendo com o meu microfone. Agora melhorou? Tá melhor? Olá, olá. Deixa eu ver aqui. Batendo o microfone. Não, o microfone tá alto para vocês, eu acho. Deixa eu ver no, na minha reprodução aqui. Vocês não estavam conseguindo me ouvir direito. Agora melhorou? Agora melhorou? Ah, alô. Agora melhorou? Tá melhor? Olá, olá. Deixa eu ver aqui. Batendo o microfone. Não, o microfone tá alto para vocês, eu acho. Deixa eu ver no, na minha produção aqui. Vamos ver aqui. Eu já sei o que acontece. É aqui, ó. Melhorou? Melhorou? Agora eu acho que tenho certeza que vocês estão me ouvindo muito, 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 muito bem. Então, ó, vamos lá. Acho que agora vocês vão conseguir ouvir. Vamos ver aqui. Acho que tá alto o som pelo microfone para mim aqui tá batendo. Não, não tá não. Não tô ouvindo. Alô? Alô? Melhorou? Então vamos tentar assim. Deixa eu só ver como está sendo a transmissão lá. Tá alto o som pelo microfone para mim aqui tá batendo? Não, não tá não. Alô? Alô? Melhorou? Então vamos tentar assim. Então, beleza, agora eu sei que vocês estão conseguindo ouvir, então vamos continuar aqui. Então, tá aqui a resposta para vocês, beleza? Então, vamos lá. Alan and David can dance, but they can't sing or play soccer. Carrie and Max can sing and play the drums, but they can't ride a bike. Alan and Dave and Max can dance, but they can't play soccer. I can dance and sing, but I can't play soccer or play the drums, ok? That's nice. So close the dream. Yes. So the next one here, 66 exercise on page 66. Olha esse tipo de exercício. Eu pensei em colocar um exercício muito parecido desse na prova. Prestem atenção como ele vai ser. É bem legal, tá? Vocês têm que ouvir e marcar o que eles estão dizendo. Então,
por exemplo, você vai pegar aqui a mãozinha, né? E vai pintar ou um, ou outro, ou os dois. Tá? Então, apagando aqui. Você vai fazer isso no seu livro. Mas primeiro nós vamos ouvir. Então vamos ouvir juntos. Grandpa, can you swim? Yes, darling, I can. What about you? Can you swim? No, I can't. But I can ride a bike. Good. I can't ride a bike, but I can ride a horse. I can ride a horse too. And can you roller skate? No. But I can play the guitar. I can't play the guitar or the drums. But you can sing very well. You're an artist. Muito bem. Esse exercício, então, nós vamos ouvir o exercício e marcar as respostas corretas, beleza? Tranquilo? Então vamos lá, vamos ouvir de novo. E aí pensei em pôr um desse na prova. Can you swim? Yes, darling, I can. What about you? Can you swim? No, I can't. But I can ride a bike. Good. I can't ride a bike, but I can ride a horse. I can ride a horse too. And can you roller skate? No. But I can play the guitar. I can't play the guitar or the drums. But you can sing very well. You're an artist. Again? Grandpa, can you swim? Yes, darling, I can. What about you? Can you swim? No, I can't. But I can ride a bike. Good. I can't ride a bike, but I can ride a horse. I can ride a horse too. And can you roller skate? No. But I can play the guitar. I can't play the guitar or the drums. But you can sing very well. You're an artist. Mais uma vez, leia o que está em marrom aí. Grandpa, can you swim? Yes, darling, I can. What about you? Can you swim? No, I can't. But I can ride a bike. Good. I can't ride a bike, but I can ride a horse. I can ride a horse too. And can you roller skate? No. But I can play the guitar. I can't play the guitar or the drums. But you can sing very well. You're an artist. O que vocês acharam do exercício antes de continuarmos? O que vocês acharam do exercício? É um exercício bem legal de listening, né? Eu recomendo que vocês façam ele novamente na casa de vocês, porque tem aí o track 25, né? Track 25. Beleza? Achei muito bacana. Vamos submeter para ver se a gente acertou. Presta atenção na pronúncia. Can and can't. Quando fala, fica quase difícil de entender. Vamos ouvir mais uma vez. Tenta. Grandpa, can you swim? Yes, darling, I can. What about you? Can you swim? No, I can't. But I can ride a bike. Good. I can't ride a bike, but I can ride a horse. I can ride a horse too. And can you roller skate? No. But I can play the guitar. I can't play the guitar or the drums. But you can sing very well. You're an artist. Muito bem, vamos lá. 10 of 10. Acertamos tudo. O que vocês acham desse exercício na nossa provinha? Eu acho bem legal. Acho mesmo muito legal. Hã? Beleza? Tá aí a nossa luzinha. A nossa luzinha, a clássica luzinha mais querida do Brasil. Tá aí. O que vocês acham desse exercício na nossa provinha? Legal, né? Se tiver um. Eu vou ver se eu consigo colocar um áudio. E aí, colocando o áudio, a gente vai respondendo. Interessante ver o.
It's cool. It's cool. Legal. Ok. Vamos ver se é fácil, mas é um exercício que vai exigir ouvir várias vezes, beleza? E aí a gente termina essa parte de revisão da página 66. Falta um exercício da revisão. E aí é pra gente completar, né? Sophia can ride a bike. Ok? And ride a horse. And sing. And she can't play the guitar. Play the guitar. Or play the drum. Play the guitar. Na verdade, ela não sabe uma coisa antes. Ela não sabe swim. Essa ordem sempre faz diferença na hora de corrigir. Or play the drum. Ok? Tá lá, 10 de 10. Tá na nossa resposta lá. Beleza? Sophia can ride a bike. Ride a horse and sing, she can't swim, play the guitar. Então, tá aí corrigido. Galera, o que, que vai vir para nossa prova? Praticamente o que você viu na página 64, 65, 66, tá? E o que nós vimos lá nas páginas 44, 45 e 46, tá? O que nós vamos precisar saber para nossa prova? Nós vamos precisar saber as expressões de tempo, de clima, né? Lembra? Hot, cloud, rain, snow, wind. Months, January, February, March, April. Seasons, winter, fall, summer, and spring, ok? Então, nós vamos precisar saber do tempo e também de números, né? De 30 a 60, né? 31, 41, 51, 61, tá? E as expressões, it's cloud, it's cold, como eu falei. Então, isso é importante. Depois, nós vamos estudar a... Depois vai vir para a prova a habilidade, né? Então, can climb the trees, can dance, can play. Então, é saber... O uso do can or do can't. Então, saber os nomes que estão aí, o vocabulário que está aí, né? Play handball, play football, play soccer, play the drums. Essas habilidades que estão na página 58. Can you draw? Can you play the drums? Então, esse vocabulário e sobre os animais do Canadá, né? O que os animais conseguem ou não fazer. Beleza? Esse é o conteúdo que vai cair na sua prova. Então, não tem muito... Não tem muito por onde escapar, né? Nós vamos estudar justamente esse conteúdinho aí, tá? Não tem como escapar desse conteúdo. Esse foi o conteúdo que o... Esse foi o conteúdo que o... Que nós vimos na prova. Dúvidas aí que eu posso ajudar vocês? Perguntem no chat e aí eu vou lendo e respondendo para vocês. Bem, vocês não têm nenhuma dúvida. Meu Deus, isso não é o que eu explico bem, né? Não, Marcela, não muda de escola não, minha querida. Eu posso te ajudar. Na questão de aprender inglês, existe um conteúdo que funciona assim, meu amor.
Primeiro, nós temos que saber ouvir. Então, mesmo que você não esteja entendendo no primeiro momento, a gente tem que estar aberto a ouvir. Esse é o primeiro passo. O segundo é um bom dicionário, e todos vocês têm um bom dicionário. Vocês têm o Google. Vocês já viram como eu faço para pesquisar palavras? Eu vou pôr aqui na telinha de vocês. Quer ver? Então, vamos supor que eu quero saber a palavra climb trees. Então, você vem aqui no Google e escreve climb trees. Vamos supor que você não saiba o que é. Então, você já viu uma imagem, e quando você vê a imagem, você deduz, fala, opa, climb trees, está todo mundo pendurado na árvore, deve ser pendurado na árvore. Agora, você pode também usar esse recurso aqui, ó. Você digita no Google e ele já mostra para você climb trees, subir em árvore. E aí você tem que estar dedicada a aprender e anotar. Então, aprender inglês hoje em dia é uma coisa muito mais tranquila, porque vocês têm recurso para isso. Vocês não vão precisar. Tanto é que, vejam só. Climb trees. Climb trees. Subir em árvores. Beleza? Então, veja só que bacana, né? Climb trees. Mais uma vez. Climb trees. O próprio Google pronuncia e você já tem a tradução. Então, assim, estar disposto a querer aprender. E aí é bem legal, porque nós temos muito recursos para aprender inglês hoje em dia, tá? E é só uma questão de organização do seu tempo. Vocês têm um livro muito bom, que tem muitos áudios, muitos listenings. Tem muita coisa bacana para fazer, mas é uma questão de apropriar-se do vocabulário. E é muito bacana porque, assim, a dificuldade está aí. Você, eu tenho dificuldade. Sabe por que eu aprendi inglês, Marcela? Justamente porque eu tinha dificuldade. Todos os meus colegas na escola aprendiam com mais facilidade e eu não entendia. A professora falava, eu não entendia nada. E aí até que ela me deu esse estalo. Ela falou, querer aprender... com a dificuldade, porque assim, você pode estar pensando, tem alunos que têm mais facilidade. É verdade, assim como tem alunos que têm mais facilidade em matemática, tem alunos que têm mais facilidade em português. Então, o que que acontece? No que você tem facilidade, né? Então, por exemplo, Marcela, você acabou de me perguntar sobre a página 62. Temos dois exercícios lá. Um é para você ver o nome de quem sabe dançar. Então, a gente aprendeu a expressão can. E eu escrevi lá, Marcela, vai estar aí no chat. Marcela can dance samba. Tá? Marcela sabe dançar ou consegue dançar samba. Aí, no primeiro exercício, que no exercício 13, é para você pôr o nome de quem sabe fazer aquela coisa que está aí, né? Tanto é que eu disse que eu consigo subir em árvores, né? Agora, no 14, é para você escolher três coisas que você consegue fazer, escrever, e escolher três coisas que você não consegue fazer e também escrever. Deu para entender, galera? Mas a inglês é fácil. Por que que é difícil comigo? É só porque eu falo inglês? Dúvidas aí, meus lindos? Dúvidas, meus queridos? Então, dúvidas ou não? Muito bem. Olha, eu recomendo pensar de novo. Eu adoro estar com vocês, adoro mesmo, e tenho certeza que vai se tornar fácil. É uma questão de hábito, beleza? Fica tranquilo, vai dar tudo certo. Acabei de mandar um arquivo aí, se você quiser clicar, tem um arquivo, se eu não me falha a memória, é a lousinha que eu acabei de mandar, que a gente acabou de estudar, com as respostas
das atividades que nós fizemos, das atividades que vocês viram lá. Lógico que não tem todas, né? Mas aquelas que nós fizemos estão aí. Beleza? Tá? Mas se tiver alguma dúvida, vocês devem voltar no vídeo, nesse vídeo, e procurar lá, porque essas postas estarão lá. Tranquilo? Então, posso ajudar de alguma outra forma? Então, tá aí a resposta. Alguém conseguiu ver esse arquivo? Né? Avisem também aos seus pais responsáveis, às mamães, quem tiver com você, que tem um arquivo aí. Aí me pergunta, ah, cadê o arquivo? É só você entrar no histórico da aula e entrar no chat, porque o arquivo vai estar sempre no chat, tá bom? Ele sempre fica lá, naquela aula que você assistiu, tem um... Se tiver um arquivo daquela aula, vai estar sempre no chat. É só clicar. Salvou o PDF, Gabi, legal. Né? Se puder compartilhar com os colegas que não conseguiram ainda, é só mandar, é só compartilhar. Eu tenho certeza que vocês estarão totalmente preparados para a prova. Fiquem tranquilos, tá? A prova vai ser muito parecida com aquela última que nós fizemos. Ela vai conter o conteúdo do livro que vocês estudaram. Eu acho que vai ser mais fácil. É que a distância tudo é mais difícil, porque eu não consigo ver o rostinho de vocês. Se eu tivesse como ver, eu saberia se vocês estão entendendo ou não. Quantas vezes nós estamos na sala e aí eu olho para vocês e falo, eles não entenderam. Aí eu explico de novo. Como nós estamos distantes e ainda está em questão de operar o computador, olhar para o chat, gravar o vídeo, tudo isso atrapalha muito. That's nice. So, how about the CLIO? Sobre o CLIO. A pesquisa do CLIO que está no nosso livro, eu vou acabar deixando para a gente fazer em sala, porque muitas das atividades são de pesquisas coletivas, de pesquisas juntas. Mas é importante que, se você gosta de inglês, já ir estudando. Recebi sim, Marcela. Pode ser que eu não tenha te respondido. Eu respondi a maioria dos e-mails, mas como eu recebo atividades de muitos alunos, posso ter esquecido ou não enviado, mas eu recebi sim, tá? Não, pode ficar tranquilo. E é isso. Beleza? Dúvidas? Tranquilo, galera, tranquilo. Fora o nosso probleminha com o áudio, acho que agora tá bem melhor, né? So, that's nice. So, let's review. Here. Our book. As nossas respostas. Okay. Eu não me lembro de ter ouvido essa lição. Acho que nós ouvimos sim, né? Às vezes... De nada. That's nice. So... I want to read this exercise again. Um exercício que eu acho que vale a pena a gente ver é esse daqui, ó. Vamos ouvir de novo? Deixa eu ver o que tá aqui. Esse exercício aqui. Vamos ouvir de novo. Eu vou ler com vocês, tá? How much do you know about Canadian animals? Beavers can build canals and water barrages. Beavers can build canals and water barrages.
Fox can see in the dark. Fox can see in the dark. Wood frogs can tolerate extremely cold temperature. Wood frogs can tolerate extremely cold temperature. Oh, disgusting. Beautiful, cute. Mother wolves can have up to 14 baby wolves. Mother wolves can have up to 14 baby wolves. Squirrels can't fly, but some can glide. Então vamos ouvir de novo e agora com tradução. Quanto você sabe sobre os animais canadenses? Castores conseguem construir canais e barragens para águas. Para água. Olha a barragem do rio. Raposas conseguem ver no escuro. Sapos das florestas conseguem tolerar temperaturas extremamente frias. As mamães lobos podem ter mais do que 14 bebês lobos. Esquilos não conseguem voar, mas alguns conseguem planar. Muito bem. That's nice. Oi. Resposta da 62. Vamos lá. Novamente, quem me perguntou da 62 é a Marcela. Marcela, aí é que tá. Na 62 as respostas são pessoais, tá? Na 62 as respostas são pessoais. É, você é que tem que escolher o nome da pessoa. Então, por exemplo, você pode dizer: o Alberto can climb trees. É, a Marcela can dance samba. Eu respondi aqui no chat. Para eu responder isso, eu vou responder a minha pergunta, mas não existe essa pergunta correta. Então, você tem que perguntar para as pessoas que saibam fazer isso. Então, você que sabe desenhar um urso, can draw a bear. Então, você pode colocar o nome das suas colegas de sala, colocar o nome dos seus familiares, tá? E na 14, tem a ver com as coisas que você consegue ou não. Então, não faz muito sentido eu dar a minha resposta. Eu posso deixar a minha resposta, mas aí é o do professor, né? Não é a da Marcela. Beleza? Então, isso aqui é uma resposta pessoal. Não tem uma resposta pronta. Beleza? See you guys.